O que a gente ainda pode esperar de projetos, sonhos e desejos do Padre Marlon Lúcio? Até hoje, até onde vai os pensamentos, sonhos e projetos desse sacerdote de Nosso Senhor? A palavra diz, Guto, que os pensamentos do Senhor são insondáveis e que o Senhor é santo em todas as suas obras. E que o Santo Espírito de Deus esquadrinha a nossa alma. De mim, eu posso dizer, culto, eu não espero muito. De mim mesmo, mas eu espero tudo da graça de Deus em mim. Tudo, filho. Eu me entreguei, eu sou entregue, não é de hoje. De tal maneira nosso Senhor, não posso me envaidecer, porque se eu me entreguei, eu, eu me dei para ele né? Eu me entreguei de tal maneira que eu deixei nosso Senhor Jesus Cristo inteiramente à disposição de mim. De tal maneira que, pela graça de Deus em mim, eu espero tudo, como São Paulo Apóstolo disse, a graça do Senhor em mim não tem sido em vão. Verdade. E aí eu volto a Victor Frankl que sobreviveu a quatro. Campos de concentração. Eu sobrevivi a 14 cirurgias. Quase a cada dois meses tem que ir numa UTI, ou a cada três, ou a cada quatro, ou a cada mês. Eu sobrevivi. É. Eu quero trazer o um livro aqui do padre, que já virou não já. Graças a Deus. Quantas cópias vendidas já, mais ou menos? Eu não tenho um número ainda. Não tem? Não. Porque o lançamento faz pouco, né? Uma amiga. Que estava sofrendo muito nessa parte de depressão e tudo. É, o Senhor me deu esse livro e eu emprestei para ela. O senhor não tenho ideia o que esse livro fez na vida dela, Padre. Glória a Jesus. E eu tenho certeza que todos os dias o Senhor recebe inúmeros testemunhos Sim. de pessoas que, através desse livro, está aqui. O que fazer com os limões que a vida te dá? Como superar as adversidades pela graça divina? Realmente esse livro é um livro que pode trazer pessoas para um novo caminho, resgatar da lama, levantar do chão. É realmente algo especial e eu vou dizer uma coisa para você. Se você tem a oportunidade de ter esse livro de alguma forma, tenha na sua casa, mas tem um outro para emprestar. Para quem está sofrendo por algum motivo, para quem está meio triste, para quem está sofrendo por algum problema, perdão, por alguma situação, porque essa inspiração do Padre Marlon tem feito um bem que a gente não consegue mensurar para o povo de Deus. Então, é, para adquirir é, é simples, Padre. Como é que faz? É simples. Eu vou. Eu quero te contar um segredo. Hoje eu vou estou abrindo o jogo aqui. Abre o um jogo aí, Padre. Para nós. Vamos lá. É. Padre Marlon, abre o coração sabe quanto eu ganho de cada livro meu eu tenho uma ideia porque eu tenho editor, eu sei mais ou menos mas não é muita coisa sabe quanto fica para mim de cada livro ah. nem um centavo aí tá sério graças a Deus a providência do Senhor tem agido muito São João 23 dizia a providência do Senhor tem trabalhado muito em mim Pronto. Não fica um centavo, Guto. Então, por isso que eu digo mesmo, compre, dê de presente. Tenha o seu e o para dar para outra isso, pessoa, como você disse. Isso diz. mesmo, isso mesmo. E esse livro, Guto, ele foi prefaciado pelo padrinho, Padre Marcelo Rossi. Sim. É, é um lançamento da editora Planeta. E é uma coisa muito linda. Nós temos a editora Missão Sem Santos, mas eu pedi ao senhor uma editora secular onde eu pudesse atingir mais corações. E o bom Deus abriu, não uma porta para mim, abriu um planeta. Deus me deu a Editora Planeta. Sim, sim. Então, graças a Deus, tem saído muito. Você pode adquirir, quem está nos assistindo, nas melhores livrarias do país. Você pode, pode adquirir na Editora Planeta, pode adquirir na distribuidora Loyola, que também nos representa no Brasil todo e pode adquirir na missão Sede Santos no nosso site sedeçantos.com.br. Tem uma vantagem em adquirir conosco. Os outros nos ajudam muitíssimo. É que, se adquirir conosco, a pessoa manda também o seu nome, ou de quem ela quiser, autografa o livro. Ah, ótimo. Hum.